pessoal, tudo bem? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Hoje um suporte de álcool gel. Vamos fazer o teste aqui. Bora fazer o teste? Vamos. Pode. Olha, usado assim, ó, pisa aqui assim, ele vai, ó. Você vai, tem que usar máscara, tudo mais. É o que tá na... Pronto. Aqui atrás é onde faz o armazenamento do gel, do álcool gel, né? Aqui tá o álcool gel. Muito bom. Prontinho. Valeu, pessoal.